Olá, pescadores e pescadoras, tudo bem com vocês? Eu sou Augusto Mestieri e hoje eu vou falar sobre a BH100 ou carretilha Hummingbird, aquela carretilha de 126 gramas que é a mais barata do mundo nesse peso. Vou fazer o teste de capacidade de linha, teste de arremesso, um pequeno review técnico bem detalhado. Enfim, espero que vocês gostem do vídeo. Mas para você que não tem tempo de assistir o vídeo inteiro e quer saber se eu gostei ou não gostei dessa carretilha, olha, eu não gostei dessa carretilha. Já falo de antemão. Agora, se você quer saber o porquê eu não gostei e ainda quer uma dica que você não vai ver em nenhum outro canal, assista o vídeo até o final. Primeiro, vamos testar a capacidade de linha dessa carretilha. Já coloquei o vídeo numa velocidade um pouco mais rápida para a gente fazer o teste de capacidade de linha da carretilha BH100, a Hummingbird. Eu sempre utilizo essa linha Seanite Monster, que hoje se chama Monster. É uma linha de 8 fios. Eu uso ela porque eu usei em todas as outras carretilhas e fica mais fácil de eu comparar uma carretilha com outra. Coube 84 metros de linha 20 libras 0,16 da Seanite Monster. É uma capacidade excelente para um carretel raso. Gostei. Como vocês viram, 84 metros de linha 20 libras num carretel raso. Agora vamos ao review técnico. Como é um negócio super trabalhoso, gente, já aproveita para deixar um like, né, pessoal? Vamos lá. Bom, vamos ao review técnico. Eu não sou nenhum especialista em manutenção de carretilha, mas já desmontei diversas, então para mim é tranquilo montar e desmontar a carretilha assim, sem problema nenhum. Eu mesmo que faço as limpezas, né, da carretilha. Quando você mora na praia, você tem que aprender a fazer a limpeza, senão todas as suas carretilhas vão por água abaixo, né? Ferrugem, daí já é, viu? Bom, sempre começo, logicamente, pela manivela, e é uma chave 10, essa que a gente tira essa porca que segura a manivela. Tem um parafusinho, tem aquela travinha e a porca, manivela de carbono. Aí vem essa latinha, que é uma espécie de mola. Até aí nenhum problema. Agora vamos à estrela de drag. O que eu notei nesse momento é que nessa estrela de drag ela tem essa chapinha, que é o que faz o clique dela, né? O ponto a ponto. É em plástico e ela tem aqueles buraquinhos ali que encaixam num pininho minúsculo que fica com uma molinha dentro dessa estrela de drag. E a estrela de drag, na minha opinião, é mal acabada, tem rebarba, tem. Enfim, é de plástico também, com dentro tem uma espécie de rosca, né, para poder fazer o trabalho certinho. Eu acho que ela não vai dar problema, mas vamos dizer assim, a usinagem não é assim de primeira qualidade. Ela deixa a desejar. E o pininho que eu vou tirar agora para mostrar para vocês, nossa, muito fácil de perder. Eu vou tirar com essa pinça. E olha o tamanho desse negocinho. Isso para você perder. Ó, coloquei no detalhe ali e vem com uma molinha. Então, para pular fora, para perder. E se perder, perde o ponto a ponto dela. Que, bom, enfim, funciona bem, mas vem com defeitinhos. Aí tem quatro espaçadorzinhos, sendo que dois são côncavos e vieram mal montados, vieram exatamente sem a mola, vamos dizer assim. Eles vieram encaixados um no outro. Nunca é assim, né, nas carretilhas. Sempre um faz é fica pressionando o outro para ter uma molazinha. Nesse caso veio montado errado. Achei interessante isso, por isso que eu coloquei agora no vídeo para vocês terem uma noção do que aconteceu quando eu estava desmontando. Aí eu tirei o rolamento que segura essa parte superior do eixo da carretilha.
O botão de ajuste fino, que é em plástico, já falei no vídeo anterior, é bem pequenininho em plástico, não é ponta a ponta. Para desmontar a carretilha, já mostrei no vídeo anterior também, nessa parte, para tirar essa tampa lateral. E essa tampa eu vou desmontar depois. O carretel também mostrei no vídeo anterior, não vamos perder muito tempo falando sobre ele, mas é um carretel leve de 9,7 gramas. A tampa lateral onde fica a manivela é parafusada no corpo por 5 parafusos. O primeiro você passa por dentro da carretilha, depois tem um que você tem que apertar o gatilho para conseguir tirar. E os outros 3 parafusos são mais simples de serem retirados, você não precisa fazer nada. Eu usei uma chave Phillips pequenininha e consegui tirar todos os parafusos com bastante facilidade. Todos os parafusos são iguais, do mesmo tamanho, então não tem perigo de errar. A tampa sai fácil depois que você tira os parafusos. E o antirreverso dela, aquele rolamento de rolete, ele é de 6 roletes. Aí é só retirar a manga, aquela arruela grossa, comprida, né, que fica dentro do antirreverso. E aí tinha mais uma arruelazinha pequena antes da arruela grande do drag. No detalhe, a coroa com o sistema de drag. Essa é a arruela que pressiona todo o sistema, uma arruela bem grossa e na boa. É muito grande para uma carretilha de 126 gramas, além de ser muito grossa. Esse sistema de drag é um disco de carbono. Esse disco de carbono é bem grosso também. Eu vou fazer as medidas deles na sequência. A espessura da arruela de carbono é de aproximadamente 1 milímetro. É um disco bem grosso mesmo. O diâmetro é de aproximadamente 27 milímetros. E a parte interna é de 13 milímetros aproximadamente. O diâmetro da arruela de metal que pressiona todo o sistema de drag é de aproximadamente 27 milímetros e a sua espessura é de aproximadamente 2,5 milímetros. A espessura da coroa é de 4 milímetros e o diâmetro de 32,9 milímetros, 33 milímetros aproximadamente. A parte interna é de 7,8 milímetros, 8 milímetros aproximadamente. Embaixo da coroa tem um pequeno disco de drag que lembra um plástico. Não parece aqueles discos de d'artânio das antigas Shimano. Parece plástico mesmo. E é bem pequenininho. Ele tem 0,9 milímetros de espessura aproximadamente, 13 milímetros de diâmetro e aproximadamente 7,8 milímetros na parte interior. As molinhas do Yoke são bem grandes, comparado com uma da Liger, por exemplo. E o Yoke não tem aquela proteção. E o pinhão é simples, não é apoiado por dois rolamentos. Se bem que na base dele é um rolamento lá embaixo, vocês vão ver depois. Para retirar a capa da frente ou o bico da carretilha, como alguns chamam, tem um parafusinho de um lado. E depois é encaixe, só que é um encaixe bem delicadinho, precisa tomar bastante cuidado, senão quebra essa parte, viu? Agora, para retirar a unha do pinhão é fácil, tem essa porca de plástico, e aí é muito simples de ser removida, depois você tira o bico da carretilha, né, ou a capa da frente, e tem uma arruelinha bem pequenininha de latão, parece, que pressiona a unha do sem fim. Essa unha do sem fim é de metal. Para retirar o parafuso sem fim que faz a movimentação do guia de linha, o que muita gente chama só de sem fim, precisa tirar essa molinha de metal que a gente chama de E-ring. Aí o sem fim já está solto, você pode ver como é fácil tirar ele. E ele é de plástico, pessoal, ele é de plástico e tem só uma bucha de um lado. Essa bucha pode ser substituída por um rolamento, então vou pegar as medidas. O diâmetro interno é a mesma medida do diâmetro do sem fim, então dá 5 milímetros. O diâmetro externo é de 8 milímetros e a largura é de 2,5 milímetros. Vale a pena a gente dar uma olhadinha nesse sem fim, que é de plástico. Eu achei que devia ser de metal isso aí, porque é uma parte que desgasta muito rápido e se você não tem isso de metal, realmente a carretilha
pode sofrer bastante. Qualquer areinha, qualquer coisa já começa a ficar mais duro. Então, é uma parte que, para mim, teria que ser de metal. É ser de plástico, não gostei dessa parte. O apoio do outro lado, do sem fim, é uma arruela de plástico, muito fácil de ser retirada depois que você retirou todo o sistema. Aí eu tirei a capa do sem fim, ou o pipe, e o guia-fio. Os dois são de plástico. O guia-fio é um guia-fio convencional, não tem nada de cônico, nada disso. Na verdade, ele tem um furo bem pequenininho. Voltando ao eixo da carretilha, tem aquela engrenagenzinha que gira a engrenagem do sem fim e que é de plástico também. E embaixo dela tem a catraca que faz a desarme do gatilho. Quando você gira a manivela, ele desarma o gatilho da carretilha. Só depois de retirada a catraca é que eu tenho acesso aos parafusos que seguram o eixo da manivela. Na verdade, o suporte que segura o eixo da manivela, né? E aí, tirando o eixo da manivela, a gente tem acesso ao rolamento. E também vamos fazer as medidas. É 5 por 8 por 2,5. Para conseguir liberar o botão de liberação do carretel ou gatilho, que muita gente chama de gatilho, precisa tirar um parafuso daquela suporte de conexão do botão. Depois tem uma molinha que pressiona o sistema e mais um pino que não é parafusado, é só um pino que a gente puxa com um alicate, ele sai. E aí você vai ter a liberação do botão, né, daquele sistema que segura o botão, que a gente chama de conexão do botão. E embaixo disso tem mais um rolamento, que a gente também vai medir, que é 8 por 12 por 3,5. Bom, tá aí a carretilha totalmente desmontada. Agora eu vou dar uma lubrificada nela, vou remontar e aí vai ficar bem melhor, com certeza. A remontagem, como é mais demorado, tudo, não tem necessidade de ser filmado, mas a dificuldade que tem essa carretilha para ser remontada, eu já vou falar agora. O rolamento de antirreverso dela fica meio solto e pode encostar na arruela do drag, aquela arruela grossa que segura todo o sistema de drag, e aí a carretilha fica meio dura, então tem que tomar cuidado com isso. Aconteceu comigo na remontagem, então isso pode acontecer com outra pessoa também. A coroa é em alumínio e o pinhão é em latão, ou bronze, alguma coisa assim. Opa, quase ia me esquecendo, eu prometi que ia desmontar a tampa da carretilha e aí vai. Então vamos lá. No sistema de freio magnético são dois parafusos que liberam os ímãs e depois são três parafusos que liberam aquele sistema que aproxima ou não aproxima, ou desaproxima os ímãs do carretel. E é tudo muito simples para remover, não tem nenhum segredo. Tem essas duas molinhas que, na verdade, são duas molonas que pressionam essa base toda dos ímãs. E os ímãs, eles são colados mesmo. Tem essa chapinha de metal, mas eles são colados e são muito bem colados. Eu acho difícil substituir esses ímãs, mas não tem essa necessidade, não. O freio dessa carretilha, ele não é muito forte, vocês vão ver no teste de arremesso dessa carretilha, não é muito forte, mas ele é suficiente para segurar as iscas, até iscas leves, viu, pessoal? Não tive problema assim muito grande. Depois eu vou dizer o que eu realmente não gostei dessa carretilha, o que me fez assim não querer utilizar essa carretilha em pescas normais. Talvez para jig head, essa carretilha até sirva, mas vocês vão ver primeiro o teste de arremesso e depois eu vou fazer um comentário geral sobre ela e vocês vão entender como eu penso sobre essa carretilha. Bom, vocês acabaram de ver o review técnico. É um negócio bastante chato. Então, se já deixaram like, tudo bem. Se não deixaram, aproveita agora. E eu vou deixar aquela dica que eu falei que vocês não encontram em nenhum outro canal de pesca. Gente, quando vocês estiverem para comprar uma carretilha e perceber que o gatilho da carretilha, aquele desarme da carretilha é muito duro, desconfia dos internos.
Isso é regra, tá, pessoal? Quando a carretilha tem muita qualidade, tudo é macio nela. Tudo é muito bem feito, as molas não são grandes, não são fortes. São equipamentos muito macios. Para deixar essa carretilha melhor, eu desmontei, lubrifiquei, desmontei, remontei, desmontei de novo, relubrifiquei. E aí ela ficou uma carretilha solta, até bastante razoável. Você viu que os internos dela realmente deixam a desejar. Ela tem alguns probleminhas de construção, o antirreverso dela se movimenta e não tem nenhum parafusinho para segurar ele lá naquele local. Então ele pode encostar na arruela de drag e aí a carretilha fica muito presa e aí você não sabe nem do que é. Você tem que desmontar de novo, empurrar o antirreverso, aquele rolamento de roletes, para que ele não toque naquela arruela do drag, aquela arruela que faz a pressão, aquela arruela grossona que vocês viram, que faz a pressão do drag. Então, a dica é: toda vez que você for pegar um equipamento de pesca e a mola for muito dura, desconfia dos internos. É porque os internos não estão bem ajustados, não são de alta qualidade, porque equipamento de alta qualidade você pega o gatilho, é uma maravilha. O desarme dele é maravilhoso. Por quê? Por que que eles colocam uma mola mais forte no equipamento assim, com internos de menos qualidade? Porque ele precisa ter uma mola, porque senão ela trava aqui embaixo e daí na hora de você fazer o desarme ela não vem. Para você ter uma ideia, essa carretilha eu tive que ajustar um monte de coisa nela para ela ficar do jeito que tá. Inclusive, se armava aqui e na hora do desarme ela encavalava, ela não vinha direito. Então é uma carretilha que sinceramente eu não gostei. Eu não esperava muito dessa carretilha, mas também não esperava tão pouco. Mas tudo isso é relevado se ela for excelente em arremesso. Então é isso que nós vamos fazer agora. Vamos fazer um teste de arremesso nessa carretilha. Oito. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Colocar 7,5. Ó, já não dá, 7,5 já não dá. É, 8 vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 31, 32, 33, 34. É o que vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Pelo menos é consistente. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10,
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 4. É, 34. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 32, 33. Esse barulho é do carretel, só pode. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 4, 35, 34 de novo, 34. Né? Vamos ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Não é uma carretilha fácil de arremessar. Funciona para jig. No teste de arremesso, como vocês viram, ela foi bem consistente. As iscas eram relativamente pesadas. Embora fossem grandes, essas softs são mais difíceis de arremessar, principalmente por conta de não ter lastro. Uma delas não tinha nenhum lastro, o sapinho já vem lastreado e o camarãozinho tinha um pequeno lastro, mas mesmo assim são iscas leves, como vocês viram. Como são grandes, elas não são muito fáceis de você arremessar a longas distâncias. Lógico, se fosse um jig head, iria muito mais longe. Mas eu fiz de propósito para a gente testar o arremesso da carretilha. Não adianta eu pegar isca fácil de arremessar. Eu nem testei com iscas muito leves, porque não é o foco dessa carretilha. Ela tem carretel raso? Tem. Mas não é para arremessar iscas muito, muito leves. Mas lá, 6 gramas ali, a varinha é Speedfish de 2 a 6 libras. E então é uma varinha que arremessa muito bem iscas de 6 gramas, 7 gramas. Ela arremessa bem dentro do casting dela. Era para ter uma excelente performance. E não ficou mal, não. Ela arremessou até que bem. Só que o problema dessa carretilha, gente, é que eu coloquei aqui uma linha de 20 libras. Da Soga Ilang, aquela que tem review aqui no canal, e muitas vezes quando dava uma cabeleirinha a linha entrava entre o carretel e o corpo da carretilha, mas isso não foi uma nem duas vezes,
foram diversas vezes. Tanto que eu deixei lá, mostrei o carretel com a linha enrolada dentro dele. Isso, para quem está pescando, é muito ruim. Você parar porque a linha entrou aqui no meio. É comum acontecer isso com linhas muito finas. Muito finas, que eu falo, essas linhas de 6 libras, 8 libras, podem entrar entre o carretel e o corpo da carretilha. Mas numa linha de 20 libras, gente, isso é inadmissível. Porque 20 libras você já vai estar pescando tucunaré, você vai estar pescando peixes maiores, você vai estar pescando com iscas maiores. Então, por isso eu não gostei dessa carretilha. Esse e o fato dos internos dela não serem aqueles internos que a gente gostaria de ver, e o fato de que se você não souber desmontar e ajustar os internos, você vai ter uma carretilha muito dura e que vai ter um desarme muito difícil. O gatilho vai continuar duro, gente. O gatilho vai continuar duro por conta da mola, que é muito forte. Eu poderia aliviar a mola, mas fica a preocupação de aliviar a mola e o gatilho não voltar direito. Tem essa preocupação. Você viu que muito dos internos dela é de metal. Só que não é um metal grosso, ele é um metal, ele é uma chapa. Catraca é uma chapa fina. Tem catracas de carretilhas BFS que são mais reforçadas que dessa carretilha. As engrenagens que movimentam o sem fim, que movimenta por sua vez o guia-fio, são em plástico preto, não são em nem aquele nylon, sabe? Aquele branquinho que a gente que é mais resistente. O parafuso do sem fim em plástico, sabe? Não é uma coisa boa para uma carretilha. É que eu não sou de falar, eu não sou muito expansivo para falar mal de uma coisa, de outra. Eu sempre vejo que as pessoas tentam fazer o que eles podem fazer, mas esse sem fim tinha que ser de metal. Tinha que ser de metal. Eu já vi várias carretilhas de altíssimo custo e de fabricantes renomados que utilizam a unha em nylon ou um plástico ou alguma coisa que não é metal. Tudo bem, mas o sem fim, essa é difícil, gente. É difícil. Eu não consigo recomendar uma carretilha que tem um sem fim de plástico. Não consigo. Desculpa. Eu acho que, em primeiro lugar, credibilidade é um negócio tão difícil de você conseguir. Então, por isso que eu tirei o link de compra dessa carretilha nos outros vídeos. Eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo, mas não como recomendação de compra, para vocês olharem e verificarem que essa carretilha talvez sirva para quem queira pescar com um jig head, com um jig que não vai arremessar. Mas na boa, pessoal, tem carretilhas pouquinha coisa mais pesada com muito mais qualidade num preço próximo dessa carretilha e com possibilidade de arremessar e que não vai ter esse negócio da linha ficar entrando entre o carretel e o corpo da carretilha. Eu acho que isso aí é um negócio que desanima para quem, para quando você tá na pescaria, vem aquele cardume, não sei o que. Não, se você tiver esses probleminhas, é péssimo. Péssimo. Você tem que ter dois, três equipamentos. Lógico, sempre que você vai pescar, você tem dois, três equipamentos. Mas ficar trocando, às vezes, trocar isca ali naquele momento que o peixe sobe, às vezes não dá tempo. Outra coisa que eu achei interessante, na descrição dessa carretilha, elas falam que vem com 4 rolamentos mais um de rolete. Não, ela vem com 5 rolamentos mais um de rolete. Aonde estão esses rolamentos? 2 rolamentos no eixo do carretel. Um na tampa e um no próprio carretel. 2 rolamentos no eixo da manivela. Um próximo aqui da estrela, que segura todo o sistema. E o outro no pé do eixo da manivela. E mais um rolamento que fica apoiando o pinhão. O pinhão é apoiado por um rolamento. É um pinhão de latão, a coroa de alumínio, e dizem que é alumínio de aviação, enfim, parece um alumínio bem branquinho, porque a gente está acostumado com aqueles alumínios até mais escuros, né, em algumas carretilhas. Esse é um alumínio mais branquinho. Essa carretilha tem algumas peças que são extremamente superdimensionadas, como por exemplo aquela arruela de metal que pressiona todo o sistema de drag, é
superdimensionada, com 2,5 de espessura. Aquilo é muito, muito, muito grosso. Poderia ser metade daquilo. Outra coisa que eu achei interessante, que se eu tivesse fazendo uma carretilha para ser bem leve, eu teria feito aqueles alívios no eixo da manivela, como em algumas carretilhas a gente vê, carretilhas BFS, que para perder peso fazem aqueles furinhos, aqueles buracos no eixo da manivela, que não vai comprometer a resistência do eixo, porque não tem tanta necessidade de ser maciço como é o caso dessa carretilha. Algumas fazem aquele furo interno no eixo da manivela, não tem também. Esse é um eixo maciço. Esse é um eixo de alumínio maciço e poderia ser aliviado e com isso daria para diminuir mais peso. O acabamento da carretilha externamente eu também não gostei. Eu achei que ele tem essas imperfeições, aqui estrela de drag com imperfeição, algumas imperfeições na pintura da carretilha. Dá para ver bem aqui imperfeições, imperfeições. Enfim, esse sisteminha de trava é muito, muito precário. Isso eu também não gostei, mas tem os méritos. Ela tem 126 gramas. Ela pesa 126 gramas. Eu espero que alguma outra marca apresente uma carretilha leve como essa, que não é difícil fazer, porque essa carretilha tem muitas coisas que estão superdimensionadas e que tem internos melhores. E aí, para vender por 300, por R$ 400, o dobro do preço dessa carretilha, mas com internos melhores, com mais precisão, com menos gap entre o carretel e o corpo da carretilha, com uma pintura mais bem feita, enfim, é possível fazer alguma coisa. Esses defeitos podem ser específicos dessa carretilha que eu estou testando, que eu comprei para testar? Podem ser específicos dessa unidade, mas é a que eu tenho para testar. Eu comprei, não foi doação, não recebi, nada disso. Eu comprei e testei. Não gostei. Adoraria ter uma opinião diferente. Sabe por quê? Toda vez que entra um produto que eu testo e gosto, eu coloco aqueles meus links indicando a carretilha, ou indicando a linha, ou indicando o produto. Nessa indicação, quando vem com aquela letrinha S na frente, eu recebo um pequenininho comissão, uma pequena comissão que eu uso para comprar equipamentos para poder testar. Já que o meu canal é pequeno, nem de longe é rentável. Então, eu uso esse dinheirinho para comprar equipamentos não muito caros, evidentemente, para vocês não terem que gastar dinheiro com uma coisa que realmente depois não vai valer a pena. Então, sempre que você vê um vídeo meu de review, alguma coisa, tenta usar os links que eu deixo na descrição do vídeo. Você não vai pagar nada mais por isso, mas o canal recebe um dinheirinho para poder comprar equipamentos, linhas e trazer coisas para a gente testar. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixe o seu like, se inscreva no canal. Essa semana deve sair o vídeo de unboxing e primeiras impressões da carretilha Cast-X da Sisir. Estão chegando linhas, estão chegando linha de líder para testar, iscas. Então, considere se inscrever no canal. Se tiver comentários, sugestões, deixa aqui nos comentários do vídeo. Se o comentário ou dúvida for um pouquinho mais complicada, considere se inscrever no nosso grupo do Telegram. Lá as pessoas têm muita gente que vai poder ajudar na hora que você postar sua dúvida. E eu tô sempre lá no grupo dando uma olhadinha. Às vezes eu estou muito ocupado, mas sempre tem alguém que vai responder alguma coisa. O link do nosso grupo do Telegram está na descrição do vídeo. Tudo de bom, ótimas pescarias e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal. Até mais. Tchau, tchau.